deixa tudo como tá. Eu não poderia tá feliz assim, só com esse pouquinho de você pra mim. Mas olha essa vibe, esse fim de tarde, toda essa vontade de você em mim. E esse sorrisinho na sua cara, eu sei o que é mais gostoso de encontrar alguém que te deixa à vontade, dá prioridade, toma conta, invade, deixa tudo bem. Eu sei, é foda imaginar a gente ser de alguém, mas sei que a gente junto não tem pra ninguém. Oh, nada, nada, nada é mais importante que a vontade sincera de te ver. Chega a querer ficar, sei lá, cê poderia estar em outro lugar, eu também. Mas eu coloquei na minha cabeça que a gente não vai errar, não. A gente não vai errar, não. Se a gente errar, a gente foi feliz tentando acertar. A gente não vai errar, não. E se a gente errar? A gente foi feliz tentando acertar. Você está ligadinho com o Gazeta Musical, trazendo o melhor da música norte mineira hoje. Recebendo Patrícia Bros com Palmeiro. Nossa, gente de peso, gente de nome da música mocuarense da região. Menina, que prazer te receber aqui. Ai, eu que tô amando, gente. Ela é uma fofa, linda, maravilhosa. Obrigada pelo convite, tá? Patrícia, eu acho que todo mundo que tá chegando aqui... Mas Patrícia Bros, que nome diferente. Como é que você escolheu seu sobrenome artístico? Então, Bros realmente não é meu nome... normal, uhum. Original. Meu nome é Patrícia Borges Dourado da Silva. E eu até usava Patrícia Borges, moça. Usei, assim, eu não cantava, não fazia carreira solo ainda. Aí, pesquisando, falei, vou fazer carreira solo e tal. Coloquei lá patriciaborges.com.br pra ser meu domínio de site, né? Porque assim, que site não. Aí já tava usando. E era uma cantora. Ah. Era uma cantora. Aí depois eu olhei assim que Patrícia Borges era um nome muito comum, tem dançarinas famosas, inclusive, em boates, assim, chama Patrícia Borges, eu falei, tem que mudar. Uhum. E o Bros veio assim, falei, eu queria alguma coisa parecida com, que me remetesse ao Borges. Aí veio o Bros, sem muita, falei, vou colocar com dois S's pra ninguém falar que é Bros do Mário, nem da moto. Fica diferente. Fica diferente. E como que foi quando você resolveu mudar? As pessoas aceitaram? Não, porque ninguém me conhecia muito bem, sabe? Então, conheciam, mas não assim, a galera toda. Então foi fácil. Uhum. A maioria, 98% das pessoas que me conhecem hoje como Patrícia Bros, não me conheceram como Patrícia Borges. Ah, que interessante. E como é que você começou a sua carreira musical? Minha carreira musical, eu comecei cantando em barzinhos aqui na cidade mesmo. Assim, voz e violão. Aí depois, cantando na banda Impacto, que é uma banda show baile. Uhum. Fizemos show baile pro Brasil todo, graças a Deus. E aí eu resolvi fazer minha carreira solo, Patrícia Bros. No início, vou te falar que era um pouquinho extremista, sabe? Eu sempre gostei muito de música pop. Eu falei, vou fazer carreira solo pra cantar só música pop. E aí, assim, andou devagar, porque não é um estilo que no Brasil, hoje, assim, agora 2021, sim, 2020, 2019, tá mais, assim, mais em alta, tá mais em evidência. Mas lá em meados de 2013, 14, não. Mas aí eu comecei a acrescentar nos meus shows outros tipos de música, um axé, falei, cara, isso é bom. E hoje em dia eu sou apaixonada, sabe? Axé, toco funk. Hoje em dia eu me encontrei nesses estilos, sabe? O pop também, continuo gostando, mas esses outros estilos, só pra mim, tem um lugar especial no coração. A gente abriu o programa com pagode. Sim, pra vocês verem. Você tem essa liberdade de cantar pagode no seu show, que é pop? Sim. Então, hoje em dia o que eu falo, o pop não é um estilo musical mais pra mim. É um estado.
É um estado de carreira. Por exemplo, a Anitta é funkeira, mas está em um estado pop. A Ivete Sangalo é do axé, mas ela também tem em estado pop. Ela canta reggaeton, ela canta reggae, ela canta música lenta, entendeu? Então, assim, o meu show também está nesse estado pop. Eu canto músicas pop americana, canto axé, canto pagode, canto brega funk, que é a minha música mesmo de trabalho, é um brega funk, entendeu? Então, pra mim, o pop já se tornou um estado, é uma coisa que saiu, sabe, das barreiras só do gênero musical. Patrícia, você sente que o seu público consegue ser mais diversificado por causa dessa sua abertura no show, de cantar um pouco de tudo? Sim, é impressionante. Sempre nos finais do show, eu recebo a galera e vem de todas as faixas etárias e todos os estilos, desde criança, adolescente, quanto idosos mesmo. Sério? É muito interessante, é muito gostoso. E eu acho que é isso, sabe? Eu acredito que o artista tem que fazer a arte dele, o que toca o coração, claro. Tendo uma interseção com o que o público gosta. Mas quem escolhe a gente é o público, não é a gente que escolhe as pessoas, sabe? Falar, ah, vou tocar só pra adolescente, sabe? Eu penso assim, porque tem muita gente, ainda mais hoje em dia, pessoas de mais idade que gostam de funk, não é? Então, eu acho que é por aí. Eu adoro essa diversidade. Que legal. E seu show é bem animado. Pra mim, até que foi um susto ouvir que tem idosos lá curtindo. Tem sim. E dançam? Ah, não muito. Não muito. Eu falo assim, eles ficam assim... Eu acho que a impressão deles é que estavam esperando uma outra coisa e quando veio, e eu gosto de conversar com eles no palco mesmo, eu gosto de interagir. E quando eles se sentem abraçados de certa forma, eles ficam assim, meio acanhados, mas felizes, sabe? Notado. Fui notado. Aí depois, quando eles vão tirar foto, dá vontade de apertar. Amo. E falando assim, em show, em ser dançante, em ser animado, em receber muita gente, tá fazendo falta? Nossa. Demais. Meu último show do ano passado foi em fevereiro, 29 de fevereiro, foi na cidade de Ibiaí. Ibiaí, que estiver me assistindo, galera, amo vocês. Já fez um ano de show grande, né? E faz uma falta enorme. Quando se fala assim, um ano, talvez quem não é da área, acha assim, ah, tá um ano sem tocar. Mas não dá pra significar o que é isso pro artista. Faz uma falta. É um pedaço da gente que sai, realmente. Um pedaço da nossa rotina. Não falo só financeiramente, mas assim... A gente escolhe a música porque a gente quer a música não pelo financeiro. É pelo amor mesmo, sabe? E ficar sem fazer esse show... Tá sendo amenizado pelas lives, como eu te falei, eu fiz uma live no YouTube, eu trabalho num aplicativo que chama Bigo Live. Nesse aplicativo eu faço lives cantando. E tem as pessoas, vou interagir no comentário. A gente tem essas maneiras de amenizar, né? Não é igual, mas dá pra ir levando até onde dá. Uma coisa que a gente brinca muito com quem vem aqui é que na hora que tá na live fala só vocês. Não, eu falo falei isso demais. Eu falei, coloca a mãozinha do rock and roll. Não dá pra ver nada. O pessoal em casa tá interagindo via comentário, mas você não tá ali naquele acesso direto. Falta muito. Eu sei que sente falta. Já teve músico que veio aqui e disse que chorou. Cara, eu tô pensando como é que vai ser o primeiro show pós-pandemia, velho. Eu vou ter que me segurar, sério. Vou ter que me segurar. Será que eu sei fazer show ainda? Quando começar a tocar, quando abrir as cortinas, eu olhar, uau, é disso que eu tô falando. Era disso que eu tava sentindo falta. Patrícia, a gente tem que ir pro intervalo. Essa conversa tá uma delícia, mas daqui a pouquinho você que está nos assistindo vai acompanhar mais música na voz dessa diva. Continua com a gente.